Eu gosto muito das argolas de madeira e você encontra essas argolas de madeira em medidas diferentes. Olha só, pequena, média e grande. E a gente encontra também em cores diferentes, tá? Mesmo sendo de madeira, você pode encontrar ela, opa, você pode encontrar a argola numa cor totalmente diferente, ó. Mogno ou natural. E com essas argolas você pode fazer coisas incríveis no macramê. Porta guardanapo eu usei aqui como base a argola de madeira. Eu tô dando aqui uma outra utilidade para ela e juntei o macramê e a coisa já fica incrível. Eu posso fazer, olha, um mini filtro dos sonhos. Olha que coisa mais fofa. Eu trabalhei o meu macramê como base. Eu tive uma argola de madeira. Isso a gente está falando da argola grande. Também posso fazer um colar. Olha que colar lindo! Que eu posso trabalhar o meu macramê junto da argola. Também posso trabalhar com a argola menor. Fazer um colar também com a argola menor. Também posso fazer um brinco. As possibilidades são infinitas.